bom trabalho, amigo. Foi muito bem. Foi uma corrida fantástica a sua. Estamos todos prontos para a corrida de amanhã. Mas antes de começarmos, vamos dar uma olhada em quem vai liderar o grid. Souza, Ricardo e Pierre Gasly. Por enquanto, dizemos tchau, mas só estamos começando. Não perca a largada amanhã.